município de Ritápolis, localizado no Campo das Vertentes, em Minas Gerais, recebeu nesta quarta-feira, dia 21 de fevereiro, diversos prefeitos da região no primeiro evento da série de encontros Ação Municipalista. Promovido pela Confederação Nacional de Municípios, com o apoio da AMM, a proposta tem como objetivo aproximar os gestores locais da pauta prioritária e de outras questões importantes do movimento municipalista.